leis que estão surgindo em capitais do país, como a que proíbe as sacolas plásticas nos estabelecimentos comerciais e a que impede a utilização de canudinhos de plástico, já existem há um bom tempo em Araçatuba. Mas, apesar da legislação, nenhuma dessas normas são cumpridas. Elas estão por toda a parte. Na maioria dos estabelecimentos comerciais, as sacolinhas plásticas já fazem parte da vida dos brasileiros. Mas em Araçatuba, desde 2011, elas são proibidas. O problema é que quase ninguém cumpre a regra. Não houve fiscalização, infelizmente, e aí a lei ficou ali parada, né? Mas ela está em vigor, basta que o Poder Executivo exerça o poder de fiscalização, conscientize o comércio e a população, e eu acredito que a gente vai estar dando uma contribuição significativa. Outra proposta que acabou sendo afetada por isso foi a lei que proíbe o uso de canudos plásticos. Ela foi criada no fim do ano passado, mas até hoje é possível encontrar muitos locais disponibilizando esse item. O descumprimento dessas leis preocupa as autoridades, porque, como a gente sabe, o plástico causa diversos males ao meio ambiente. Mas, além disso, as pessoas precisam começar a criar o quanto antes uma consciência de que mundo elas querem ter no futuro. A sacolinha e o canudo, pessoal, na verdade, ela não é natural do ecossistema. Então, o sistema de apodrecimento dela não segue a naturalidade dos elementos na qual se tem como um elemento mole, um elemento processável. Ou seja, ele é confundido com o alimento. Pela fauna. Recentemente, o Rio de Janeiro proibiu o uso de sacolas de plástico e o estado de São Paulo aprovou uma lei que ainda precisa ser sancionada, proibindo os canudinhos. Mas no interior, o mal ainda precisa ser cortado pela raiz. A população sabe disso, mas ainda insiste no erro. Teve uma época que colocaram aquelas outras, né? Eu achava interessante, eu até tinha. Mas agora voltaram, a gente acaba pela comodidade. Eu tenho sacolinhas de pano que eu fiz reforçadinha para eu usar, mas é que hoje eu estou vindo da rua e não, já vim direto para não ir para casa. Dizem que a sacolinha demora muito tempo para estragar, né? Então o meio ambiente agradece se economizar a sacolinha, né? Se não usar. Hoje já existe materiais plásticos oriundos de vegetais, oriundos de ligas vegetais que estão sendo estudadas e implementadas, oriundos de cana-de-açúcar, oriundos de outros materiais vegetais, que têm a sua putrefação, sua vida no meio da natureza, muito mais rápida. Segundo a Prefeitura, as duas leis que proíbem o uso de sacolas e canudinhos plásticos em Araçatuba não foram regulamentadas, por isso ainda não é possível aplicar as multas. Enquanto isso, a orientação é que as pessoas tenham consciência e reduzam o uso de plásticos. Todo mundo tem que tomar conta, né, do meio ambiente, é legal que todo mundo colabore.